Coloca o filme ou a minha ação aí. Vamos com a mão na linguiça. Na linguiça? Aqui, ó. Carneirão, o bom. Rock, para Rock refando. Ah, que você lembra de sua terrinha, Rock? Dá uma olhada aqui, ó. Joia? Vem lembrar da terrinha aqui, ó, que está secando lá. É isso aí, companheiro. E o churrasco continua. Vai pegar aí, Rock. Pega a carne pro bar. Aqui você lembra da sua terrinha lá, tá vendo? Nossa. Só secando do jeito. A fundadora aqui da churrasqueira, né? JBC, essa é a gente fez a churrasqueira aí, mas esse aqui, ó, só mais usufruir da churrasqueira, certo? Construir tudo dia, filmador, então, filmador. Construiu tudo. A churrasqueira construiu com ele. Vai sair hoje? Olha o seu filho, ó. Tatuagem. O Cirilo agora, o Cirilo. Mais coisa é, ó. Só que eu sou São Paulo e ele é corintiano.